Olá, meu nome é Rodrigo, grupo de dança. Olá, eu sou a Amanda. E a gente vai ver uma aula de bolero, a gente vai ver várias sequências de trocadilho diferentes baseadas na coreografia do Jaime e da Bianca Gonzalez, tá? Então, vamos dar aula agora. Então, gente, primeiro movimento de bolero de hoje. Passo clássico, trocadilho. Tiro base, saída ao lado. Chegando lá na frente, faz o trocadilho. Como que a gente faz esse passo? Passo a passo agora. Estamos ao lado da dama, a gente vai dar uma pisada à frente e deitar o tórax de frente para o dela. E dando continuidade na mesma direção, eu vou pedir para ela cruzar a perna pela frente, a esquerda pela frente, e a minha direita cruza por trás. E aí eu vou alternar as cruzadas da minha perna direita, enquanto a dama alterna as cruzadas da perna esquerda dela. Mas sempre a perna direita do cavaleiro e a perna esquerda da dama cruza. Chegou aqui para sair, a qualquer momento que a minha direita estiver cruzada à frente, eu vou andar com a dama. Então, de novo, abertura. Fez os cruzes, saí e voltou. Mais uma vez, fez todos os cruzes e voltou à base. Ok? Mais um movimento, movimento de hoje de bolero, segundo movimento dessa série. A gente vai partir do trocadilho que a gente fez na aula passada. A gente fez esse trocadilho. E daqui a gente vai entrar um trocadilho invertido. Um trocadilho invertido, um trocadilho. A gente vai do outro lado, com outra perna, a todo momento. Chegou aqui, a gente sai numa caminhada cruzada e acabou. Então, de novo, fez o trocadilho. Até aqui a gente já aprendeu. Agora, olhei para a dama, peço para ela mudar a direção e eu mudo junto com ela. E daqui, eu começo andar usando minha esquerda por trás, depois pela frente, alternado, e a dama vai para a direita dela. Chegou aqui, a gente vai sair cruzando. Caminhada cruzada e base. Então, de novo. Voltou. Caminhada cruzada e paz. Movimento de hoje de bolero, mais um movimento que a gente vai fazer baseado nos passos das últimas aulas. Fez o trocadilho. O trocadilho, a gente vai começar o trocadilho invertido, só que agora a gente muda e a gente vai para o trocadilho curto. E dessa vez, diferente do que o Jaime e a Bianca fazem, a gente vai sair no S. Como é que faz tudo isso? De novo, primeira parte igual, faz o trocadilho que a gente já aprendeu. Quando a direita estiver à frente, a gente começa o cruzado com a dama, cruza a frente também o cavaleiro,
igual o passo da aula anterior, só que agora eu vou esperar, vou conduzir a dama para fazer aquele trocadilho invertido, só que eu vou à frente. E ao inverter essas pernas, o trocadilho vai ficar mais curto e mais rápido. Aqui nessas movimentações, a minha direita vai cruzar pela frente e depois por trás, enquanto a direita da dama pela frente e depois por trás, a mesma perna. Isso vai deixar o passo mais rápido. Para sair, eu vou parar de cruzar e vou pedir um S para a dama. Faço um S e saio. Tá? Só para ter uma saída diferente, depois a gente vê a saída que eles fazem. Então, de novo, direto. Faz a dama. Fez o trocadilho curto. Entrou no S. E saiu da base. Ok? De hoje de bobeira, a gente vai fazer esse movimento, fez a base, da base, traz a dama, entrou no trocadilho, vem de forma diferente, daqui desse trocadilho, fez a inversão, entrou no trocadilho curto, tem o que eles fazem, um giro, outro giro, outro giro, e para, um de frente para o outro, sai na base e acabou. Aqui já está dentro do movimento que eles fazem inteiro. Então fez a base, fez o trocadilho, entrou na inversão, entrou no trocadilho curto, no trocadilho curto fez giro, giro, giro e para. Aqui é importante parar, porque aqui a gente vai definir a perna. Talvez tenha alguém passando ali atrás, talvez não tenha espaço, eu posso mudar de peso. Dá um tempo de respirar e volta para a base. Então não se preocupa tanto com isso, galera, um ritmo mais calmo. A gente pode fazer esse tipo de movimentação. Então fez um trocadilho, inverteu um trocadilho, encurtou um trocadilho. E fez um giro, parou, saiu e volta na base. Ok?